E aqui é maltinha, bem-vindo a São Tomé, esta praia fantástica, praia e piscina. E agora vou-te dar 13 dicas para a tua próxima viagem a São Tomé. Calma, calma. Não são 13, são só 7 dicas. Mais uma extra. E também vais ter legendas neste? Não faço ideia porque é que disse 13. A primeira dica é... Aluga um jeep. As estradas aqui não são lá muito boa de cidade. Estão adequadas, consegues andar. Vais tendo bastante buracos, mas consegues andar. No norte ainda também tem estradas mais ou menos também cheias de buracos. No sul, esquece, ainda em calhau ou terra. Ou terra batida com calhau. Colocar um calhau para a estrada não ser lá quando vem a época das chuvas. Portanto, Jeep é um must. Não há maneira de dar a volta à ilha sem o Jeep. Aluga um Jeep. A segunda dica é, arranja um guia. São Tomé é barato, portanto consegues arranjar um guia por preço muito acessível. Eu paguei 15€ por dia. E dois dias com o guia fiz o primeiro, fui para o norte. No segundo, fui para o sul. E com o guia que começou, conhece a área, sul de Palma. Conhece as pessoas, dava a perceber a energia da ilha e é muito bem. É muito bem, é preciso que não conheces, nunca ouviste falar e ajuda-te naquelas primeiras tribulações que tens de chegar a um sítio que não conheces, pode ser ou não diferente daquilo que estás habituado, portanto é porreiro, arranja um guia. Arranja um SIM card. No hotel onde vais estar, provavelmente vais ter Wi-Fi, internet, mas quando vais dar a volta pela ilha, é importante teres algum contacto que possas utilizar e se tiveres um SIM card local é mais fácil, porque terás também internet que tens quase toda a ilha, pelo menos as zonas mais populadas, no sul não tanto, agora onde estamos ela falha um bocado, ela falha. Para e fala com as pessoas. As pessoas também são genuínas, são simpáticas, quando andares pela ilha vais perceber que todas as pessoas que passas, a maior parte delas te vão olhar nos olhos, acenar, sorrir, dizer bom dia e sugerir sítios quando tu ouvias, ver se precisas de alguma coisa. É gente muito genuína, muito simpática. Está aberto a isso, está aberto a falar com as pessoas. São Tomé é isso mesmo, São Tomé, além destas praias maravilhosas, é muito as pessoas e a abertura que as pessoas têm em falar contigo e te receber. Prova a cozinha local. São Tomé tem o melhor peixe que existe no mundo. Em Portugal temos peixe muito bom, em São Tomé tens peixe muito bom, mesmo. E estou aqui há 6 dias e acho que comi peixe por 6 dias. Não comes carne aqui, já vês uma data de porcos andar pelo chão, vês carradas de galinhas andar pelo chão, mas não vês quase ninguém a comer porcos nem galinhas. Eles comem peixe, eles comem fruta-pão, eles comem banana-pão, eles comem mandioca, mas a base é peixe, come peixe. Não vais à procura de restaurantes chiques ou mais especiais, vai mesmo à barraquinha na praia, vendo peixe grelhado ou galinha que foi pescado ali também. Vai à casa de Dona Susana em Porto Alegre, então de certo, peixinho pescado aquela manhã comprado no mercado de Porto Alegre, com uma bananinha frita, fruta pão frita, mandioca, um ovozinho feito 5 estrelas, barato, é do melhor, e comes ali no pátio dela, de casa dela, onde de certeza que estavas à espera que fosses parar e comer, mas é perfeito, é perfeito e é só bem. Traz um coração forte, vais dizer muitas vezes que não. Há muitas crianças pela ilha e sempre que paras vais ter um monte delas a ir até contigo, a falar contigo, a dizerem bom dia e olá e a pedirem doces. Eles dizem doce. Vão-te pedir doces, vão-te pedir canetas, bolas de futebol. À espera que te tragas alguma coisa e se não tiver vais ter que dizer que não. Portanto, vais sentir, não vais ver grande desilusão na cara deles, não vais ver, mas vais sentir um apertozinho.
e se não tiveres escolha vais dizer que não. Não tragas doces. E, como eu te disse, quando fizeres reparas, vais ter pressa à tua volta a pedir o doce-doce. Já estão habituados a que muitos turistas tragam doces para lhes dar. Isto é uma opinião pessoal, mas não tragas doces. Vai criar uma cultura de pudim chá que eu não gosto. E é assim, não estou a dizer para não trazer nada para dar, mas já doces não vai trazer nada a não ser um sorriso e caries, problemas dentários. Se trouxeres atrás canetas, material escolar, roupa, mas até isso eu diria para bolso de volta, mas até isso eu diria para não lhes dares diretamente a eles, pelo menos não sempre. Procura instituições, procura escolas e dá através dessas instituições. Faz curto de viagem. Se como é bastante seguro, ao falar com pessoas locais, apenas nos disseram para não andar com máquinas de gado que o XPTO na mão pela noite, sozinhos, ou com dinheiro e metais de toda a gente. Ou seja, é mais uma questão de bom senso. Não é algo que fosses fazer também onde moras, muito provavelmente. Portanto, eu andei com o meu material de fotografia quase sempre comigo e não me senti minimamente em perigo. Achei que estava sempre em segurança. Mas faz seguro, porque se houver algum roubo, em princípio estarás coberto. Mas é mais pelos motivos de saúde, porque a água aqui não se pode ver, vais comprar a garrafa engarrafada. Se tiveres algum problema de digestão ou de intoxicação alimentar, ou mesmo com problemas como malária, há malária aqui, não é muita, mas há. É mais um gasto no início, mas é algo que pode haver um gasto ainda maior no final. Portanto, é algo que eu fiz e que tenho feito agora mais provavelmente nas minhas últimas viagens. Aliás, faço seguro com a Yato Seguros. E tens um link na descrição para teres 5% de desconto com a Yato. É isto, São Tomé é maravilhoso, só estive cá há 7 dias, mas tenho que voltar, tenho mais uma data de coisas para ver, quero ver, e agora vou dar uma dúvida, portanto, vejo-vos no próximo, tchau! E dica extra, se voares o drone, cuidado com os falcões, eles andam aí. Não.